que atacam o trabalho da magistratura e do Ministério Público e das polícias. Então, se nós não nos organizarmos, sociedade civil, integrantes dos poderes e das instituições, e no Brasil, ao contrário do que muitos dizem, são sérias sim, são robustas e modernas, se nós não nos unirmos, nós estaremos fracos diante daqueles que querem escapar da aplicação da lei penal. Então, a Associação dos Magistrados apoia firmemente essas ideias. Eu gostaria de fazer uma saudação especial ao professor Stephenson, que foi trazido para esse debate. Professor, eu tive o prazer de estar com ele em Harvard há poucos dias atrás. É um nome que pensa há muito tempo o sistema de corrupção e que tem mecanismos eficientes, tem estudado os mecanismos eficientes de combate à corrupção, tem estudado o caso brasileiro, então eu tenho certeza que muito contribuirá com o nosso estudo aqui. Eu gostaria de agradecer, professor, por o senhor ter se deslocado até o Rio de Janeiro e ter emprestado o seu nome a esse movimento espontâneo e natural de instituições, professor, que o senhor verá aqui hoje. São sérias e muito competentes. Agradeço ao trabalho do Deltan, né, do procurador Deltan, nosso amigo que já trabalhou tanto tempo conosco na Estratégia Nacional de Combate à Corrupção e à Lavagem de Dinheiro, que tem um trabalho exemplar não só à frente do Lava Jato, mas um trabalho anterior, né, que o consagra como um nome de destaque no nosso cenário nacional.